Adeperus, desde 1947, abençoando o Brasil. Soberano eterno Deus, agradecemos a Ti pela oportunidade de nos reunir neste momento, Senhor, em reunião online com a liderança do Teu povo, Senhor, neste país e fora dele. Nos dá paciência, nos dá inteligência espiritual, Senhor, para que possamos, Senhor, com graça, com sabedoria, tratar dos assuntos da Tua obra, achar de Ti, buscar de Ti graça e discernimento em tudo quanto vamos decidir. Não seja nós, não seja nossa força, não seja a inteligência nossa, mas seja o Teu Espírito na vida de cada um de nós. Abençoa os Teus servos em cada região, suas famílias, Senhor, suas igrejas, congregações, Seu povo, sua liderança. Em nome de Jesus te agradecemos. Amém. Amém. Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da Adeperus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. O seu corpo, vendo a cor de sua pele e o tamanho do pé. A paz do Senhor Jesus, crianças! Estamos aqui em mais uma manhã abençoada, mais um dia que o Senhor Jesus preparou para mim e para você. E olha só como esse programa está bonito hoje, e olha só, cheio de pessoas especiais aqui. Está aqui conosco nesta manhã nosso amiguinho Lorenzo. A paz do Senhor, Lorenzo. Paz, Senhor. Tudo bem com você? Faz a sua paz, Senhor, para as crianças. Não. É isso mesmo, e a nossa boneca Babalu. Paz do Senhor, Babalu. Paz do Senhor, Titimone. Tudo bem, Babalu? Tudo. Você está feliz? Eu tô. Ah, então tá bom. Sabe, Babalu e Lorenzo, esse mês aqui tá todo especial, né? Tá. Para as crianças, né? E olha só, hoje o Lorenzo aqui, ele vai trazer um convidado especial aqui. É verdade ou não é, Lorenzo? É. Quem é esse convidado especial que você trouxe? Uhum. Como que é o nome dele? Wesley. É? E ele é o que seu? Meu pai. Será que ele trouxe alguma coisa aí para ensinar para as crianças? Sim. Sim. Sabe por quê, Lorenzo? Porque as crianças são muito inteligentes. E tem gente, Lorenzo, que acha que tem assunto que criança não entende. Mas entende sim, não é verdade? Porque as crianças são muito inteligentes, né? É isso mesmo. Então, daqui a pouquinho a gente vai lá chamar ele, convidar ele para vir aqui. E vocês dois juntos vão ensinar um monte de coisa importante para as crianças, né? É isso mesmo. Mas antes disso, nós queremos chamar as crianças. Lorenzo, deixa eu perguntar uma coisa para você, Lorenzo. Você sabe fazer a ginástica de Deus? Não. Lógico que você sabe. Só que você não tá lembrando. Você não sabe fazer a ginástica de Deus que a tia Simone faz assim? O amor de Deus é tão grande? Então você vai aprender aqui. E aí depois você vai ensinar a Luísa lá em casa. Porque você tem uma irmãzinha que chama Luísa, não é verdade? Uhum. Né? Você tá feliz? Uhum. Você tem uma irmãzinha, ela chora? Chora muito. Chora à noite. Ai, meu Deus do céu. Sério? Ô, dó. Então vamos lá. Então vamos fazer a ginástica de Deus? Será que a Luísa tá lá em casa, tá lá na sua casa acompanhando essa programação? O que, que você acha? Será que tá? Será que ela ficou lá assistindo? Você falou pra ela que você vinha aqui? Eu vim aqui. É, você avisou pra ela que você vinha aqui? Sim. Então, com certeza, ela tá te vendo de lá, não é verdade? Então, vamos chamar ela pra fazer ginástica de Deus? Então, eu vou te ensinar, tá bom? Você tá preparado aí? Uhum. Então, vai, vamos aprender, hein? Porque você tem que ensinar a Luísa, porque você é o irmão mais velho. Entendeu? O irmão mais velho ensina as coisas boas pra irmã.
Não é verdade? Você vai ensinar a Luísa a fazer a ginástica de Deus. Vamos lá, Babalu, ensinar o Lorenzo, Babalu? Então vamos lá, Lorenzo. Ó, estica o bracinho assim, ó, Lorenzo. E aí a gente vai falar assim, bem forte, que o amor de Deus é tão grande. Isso, chama todas as crianças lá de casa pra fazer, né? Aí, ó, ele nos envolve pela direita. Ó, estica o braço pra lá. Isso, agora ele nos envolve pela esquerda. Isso, agora lá em paixão, ó, o amor de Deus é tão profundo. Agora, pra fechar, o amor de Deus é tão grande. Vamos lá, ó. O amor de Deus é tão grande. Agora, pra gente fechar, e a Luísa vai gostar muito disso, de você cantar com ela, porque bebê gosta muito de cantar, sabia disso? Aí você pode cantar bastante com ela, porque ela vai gostar, tá bom? Quando ela estiver chorando muito, que ela estiver nervosa, a mamãe precisar de ajuda, sabe o que que você faz? Você vai lá e canta com a Luísa, canta grande, largo, canta as canções que você aprende aqui no AD Perus Kids. Você vai ver como ela vai se acalmar, tá bom? Combinado? Combinado. Então vamos pedir então pra nossa produção colocar lá o grande, largo, então, pra gente fechar a nossa ginástica de Deus. É facinho esse, a gente só vai fazer assim, ó, olha aqui pra mim, ó. Ó, grande, largo, tá? Ó, só isso. Pra você. Aí o Lorenzo já aprendeu, ó, pra ensinar a Luísa, ó. Pra aprender, Lorenzo? Deu? Aí você treina em casa, depois na frente do espelho, tá bom? E agora, Lorenzo, vamos convidar as crianças pra gente orar, pra gente falar com Deus? Você já aprendeu a falar com Deus, Lorenzo? Não. Lógico que já, porque eu sei que você já aprendeu a falar com Deus através da oração. Porque até eu fiquei sabendo que você que pediu a Luísa pra Deus. E Deus te deu. Não é verdade? Uhum. É? Você tá nervoso? Ah, não tá não, né? Claro que não. Então vamos convidar as crianças que estão em casa pra gente orar, pra gente falar com Deus? Vamos pedir pra eles lá, ó, que estão em casa agora, ó. Ninguém agora vai ficar mexendo no celular, porque na hora que a gente vai falar com Deus, não pode ficar mexendo no celular, não é verdade, Lorenzo? Uhum. Né? Então agora convidar todas as crianças que estão em casa pra gente falar com Deus através da oração. Nós vamos convidar aqui os nossos amiguinhos, ó, que estão aqui, ó. O nosso bonequinho Nick, a nossa bonequinha Glorieta, pra gente falar com Jesus através da oração. Eu vou orar e as crianças vão repetir. Tá bom, Lorenzo? Vamos lá, então. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Muito obrigado. Muito obrigado. Por estar aqui. Por estar aqui. Nesta manhã. Nesta manhã. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Obrigada. Obrigada. Por este dia. Por este dia. Tão abençoado. Tão abençoado. E porque o Senhor. Porque o Senhor. Tem me protegido. Tem me protegido. E me guardado. E me guardado. Obrigado. Obrigado. Pelo seu amor. Pelo seu amor. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Continue me abençoando. Me abençoando. E me ajudando. E me ajudando. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. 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 Agora deixa eu fazer uma pergunta pra você. Tem algum hino que você gosta bastante? Tem algum hino assim seu preferido? Nenhum ainda? Você não lembra assim, né? Tá. O que que você gosta de fazer? Fala pra gente. Fala pras crianças que estão assistindo a AD Perus Kids. O que eu gosto de fazer? É, o que que você gosta de fazer? Você gosta de brincar? Você gosta de brincar de carrinho? Brincar. É? Você gosta de brincar? Uhum. É? Gosta de praia? Gosta de sorvete? Eu também. Não vejo a hora de poder viajar, não é verdade? A gente poder sair. As aulas não voltou ainda, né? Tá assistindo aula online, né? Tá difícil assistir aula online? Eu não tô assistindo. Você não tá assistindo? Não. Ah, então tá bom. Então vamos lá, agora a gente vai agora louvar ao Senhor Jesus. Vamos convidar agora as crianças. Deixa eu perguntar pra você se você conhece aquele louvor assim, havia um homenzinho torto. Você já ouviu esse louvor? Havia um homenzinho torto, morava numa casa torta. Não. Gente, eu acho que hoje o Lorenzo deu um branco nele aqui. Eu acho que eu vou chamar o irmão Wesley, que eu vou pedir ajuda aqui dos universitários. Né? Que tá dando um branco no Lorenzo aqui, né, Lorenzo? O Lorenzo é uma bênção, né? Você não lembra desse louvor, havia um homenzinho torto? Todas as crianças conhecem esse louvor. Sim. Ah, tá vendo, crianças? Ele lembrou, havia um homenzinho torto, tá vendo? Então, eu vou pedir, vamos ver, porque não tinha combinado com o nosso amigo da produção, né?
Mas agora deu vontade de cantar esse do Homenzinho Torto? O que, que você acha da gente já convidar o seu pai aqui pra entrar? Pra você aqui, ó, eu acho que você tá tímido, Lorenzo. Que a gente vai falar de um assunto muito especial aqui. Hoje nós vamos falar um pouquinho aqui de reforma protestante. Nossa, que nome difícil! Ah, mas eu vou deixar pro irmão Wesley explicar isso. O que, que você acha, Lorenzo? É. É melhor, né? Porque, não, olha, sinceramente, reforma protestante. Será que a gente vai aprender aqui hoje sobre isso? O que, que você acha? Então, a gente vai fazer assim, a gente vai cantar o Homenzinho Torto e daqui a pouco a gente vai buscar o seu pai para vir explicar para as crianças que negócio é esse de reforma protestante. Ele vai ensinar para mim e vai ensinar para você também. E para as crianças que estão em casa. Tá bom? Então, vamos chamar nossa boneca e ver se tem lá o Homenzinho Torto? Vamos lá? Então, vamos ver se a produção tem lá o Homenzinho Torto. Vamos louvar com a nossa boneca Babalu e convidar todas as crianças que estão em casa para a gente louvar ao Senhor Jesus com bastante alegria. Lá, ó. Ah, ele sabe, ó. Um dia o homenzinho torto a Bíblia encontrou, e tudo que era torto Jesus endireitou. Havia um homenzinho torto, morava numa casa torta, andava no caminho torto, sua vida era torta. Um dia o homenzinho torto a Bíblia encontrou, e tudo que era torto Jesus endireitou. Aê! Agora, Lorenzo, vamos chamar, que daqui a pouquinho a gente tá de volta. Fala lá pra eles. Fala, não sai daí, que já já a gente volta. Não sai daí. Fala, já já a gente volta. Já já a gente volta. Isso mesmo. Amiga bem assim como é. O seu cabelo, a força, o tamanho do pé. Líderes, desde 1947, abençoando o Brasil. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória?
Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Hoje nós estamos aqui com essa participação toda especial do Lorenzo aqui nos ajudando, né, Lorenzo? Eu estou muito feliz por ter o Lorenzo aqui, porque ele é um menino de Deus, muito dedicado nas coisas de Deus. E agora nós vamos convidar o papai dele aqui, o papai do Lorenzo, nosso evangelista, irmão Wesley, aqui. Ele vai entrar e ele vai se apresentar aqui para todos vocês. Seja bem-vindo, irmão Wesley. Obrigado, irmã Simone, paz do Senhor. Paz do Senhor. Paz do Senhor, criançada, tudo bem Deus com vocês? Deus abençoe. Muito obrigado, irmã Simone, pela oportunidade de Amém. Estarmos aqui juntos nessa Amém. Manhã. É muito bom. E hoje eu trouxe alguém para... É verdade. Para participar especialmente, né? É o discípulo, né? É, isso é aqui verdade. É o Lorenzo. Ele está um pouco tímido assim, mas ele é assim mesmo. Não, mas criança é assim mesmo. Eles são espontâneos. A gente entende como as crianças são. Então a gente deixa ele ser criança. É tempo de ser criança e ser criança é ser assim, né, Lorenzo? É ser espontâneo, eles não estão preocupados com câmera, com nada. É isso que é ser criança, né? Eu louvo a Deus pela vida do irmão Wesley, que está aqui conosco, junto com seu filho Lorenzo. Queremos mandar um beijo, né, para a Natalia, Luísa. Deus abençoe grandemente vocês. E o irmão Wesley, ele já está acostumado com as câmeras, né? Porque já tem aqui um programa aqui, né, irmão Wesley? Onde está dentro. Vou deixar o irmão se apresentar, falar da sua família, falar do trabalho. Pode falar para o pessoal te conhecer. É só chegar o pai e já se solta. Isso, tá vendo? Que bênção, tá vendo? Vira para a câmera lá. A câmera é lá, isso. Olha lá. Fala oi. Fala oi para a câmera. Oi. Isso, fala oi, pessoal. Nós estamos aqui, irmã Simone, todas as manhãs de sexta-feira, Amém. Ou seja, daqui a pouquinho começa o programa do ETADEMP. Já convidar o pessoal para ficar, né? Exatamente, todas as manhãs de sexta às 11 da manhã, logo após o programa da TV Perus Kids, Amém. Entra o programa do ETADEMP, que a gente bênção. Entra com um conteúdo de teologia, algumas aulas. E para mim foi um privilégio quando a gente recebeu o convite para falar sobre reforma protestante que bom. No programa infantil, né? É um desafio, na verdade, Sim. é um desafio. É que, na verdade, assim, eu lembro de um trabalho que o irmão fez ali na Regional de Franco da Rocha, o irmão falou sobre, trouxe até um pessoal para falar sobre reforma. Porque a gente, eu mesma, assim, particularmente, já tinha ouvido falar de reforma, mas de uma forma bem superficial. Uhum. Mas do jeito que foi feito ali, ficou, assim, gravado mesmo sim, no nosso sim. coração. E, às vezes, a gente pensa, irmão Wesley, assim, que tem assunto que não é para criança. Mas, por exemplo, que nem mês de outubro mesmo, a gente tem o Halloween, que nem é uma festa brasileira, mas Sim. que acabaram trazendo como uma comemoração. Uhum. E a gente sabe que tem um peso espiritual por trás Claro. Disso. Então, como que a gente faz para combater? A gente entra com a palavra. Exato. Então, nós não comemoramos Halloween. Então, a gente comemora a Reforma Protestante. No então, mesmo quem dia. Melhor do que falar sobre Reforma Protestante? Irmão Wesley. Amém. Né, Lorenzo? É um privilégio. E o Lorenzo, para especial, ele está aqui com a gente. Uhum. Né? Eu participei de um programa no dia do pastor. Foi isso mesmo. Eu fiz uma entrada aqui que foi mesmo. Vocês me convidaram lá ao vivo. E eu citei do Lorenzo, foi. Né? E a gente contou rapidinho um testemunho. Verdade. E o Lorenzo, ele é um milagre, tia Simone. Glória a Deus. O Lorenzo, na verdade, a minha esposa, a senhora conhece. A minha esposa, ela não pode engravidar.
né, pela medicina. E durante 4 anos ela orou para que ela pudesse engravidar, já sem todos os diagnósticos eram de esterilidade. E aí. Não é ela, é ele. Isso, ela não podia engravidar, a mãe dele não podia engravidar, né? Ele está me corrigindo aqui que não é ela, é ele, né? Mas a mãe dele não podia engravidar. E aí Deus fez um milagre, um dia, indo numa clínica para fazer ultrassom, descobriu que o Lorenzo estava lá. Meu Deus, Lorenzo, estava lá sendo esperado. E aí, tia Simone, tem uma coisa muito especial. O Lorenzo, ele desde pequenininho, ele só perguntou aqui no bloco passado se ele sabia falar com o Papai do Céu, ele falou que não. Mas ele sabe sim, é que ele está tímido. Ele está tímido, eu sei. Porque ele aprendeu que o poder da oração e como a oração ela é eficaz. Ele, hoje em dia, até quando ele vai tirar o dente, ele ora primeiro. Meu Deus. Porque ele tem certeza que quando ele ora não vai doer, não é isso, filho? Não é isso? Que lindo. Não, a pessoa precisa te ouvir, fala sim ou não. Fala sim. Ah, então tá bom. É que é o primeiro dia, né? Vocês vão ver só daqui a dia. Se o pessoal ver os meus programas do primeiro dia, misericórdia, até brinco com o Gerson. Nunca nos reprise e você coloca os primeiros programas, hein? Mas é sempre depois assim. A gente ir acostumando, né? E ele... Depois de algum tempo, uma senhora, ele pediu que ele queria ter um irmão ou uma irmã. E aí ele me perguntou por que, que ele não tinha. Eu falei, filho, porque você, na verdade, é um milagre. Uhum. Então, se você quiser um irmão ou irmã, você tem que orar, porque vai ser milagre também. E aí ele começou a orar. Todos os dias ele ajoelhava e falava, Papai do Céu, eu quero meus bebês. Meus bebês? Meus bebês. Eita. E aí aquilo me assustou um pouco, né, a oração dele, porque eu sei que essa oração, ela sobe rápido, sobe, não, não paga nem pedágio, né? E aí ele falou que queria os bebês, eu falei, ó, vai orando. E aí durante um tempo ele orou, até que um dia ele chegou pra nós, a Simone, e falou assim, eu já entendi tudo, pai, por que que meus bebês não vêm? Eu falei, por que, Lorenzo? Ele falou, porque só eu nessa casa oro pra eles virem. Olha! Ele tá se escondendo, tá vendo? Ele me deu uma bronca. Ele falou, nem você, nem minha mãe ora pra eles virem. Olha só. Eu falei, como que você sabe? Ele falou, não, porque eu não vejo vocês orando. Tá vendo? Aí eu tive que ajoelhar com ele, orar, ele orando e olhando pra mim, orando e vigiando, pra ver se eu ia falar. Quando eu falei lá, Papai do Céu, abençoa, segundo a tua vontade, atende a oração do Lorenzo pelos bebês, aí ele ficou mais em paz. Uhum. E aí, tia Simone, ele continuou orando. 2 concordou na terra, 3 concordou. Exatamente, ele continuou orando, orando. Quando foi dia 30 de novembro, no dia do aniversário dele, a minha esposa descobriu que estava grávida da Luísa. E aí a alegria foi muita, ele até passou mal de tanta ansiedade, de tanta emoção. Foi parar na UTI, emoção. Meu Deus! Aí você imagina, a emoção foi tanta no dia, descobriu que estava grávida e ele entra na UTI já sem poder, com baixa respiração. E aí ele orou. Ele, pai, como que eu vou sair daqui? Ele falou, ora, filho. Que bênção, ele orou, que lindo. E 2 dias depois, ele, direto, da UTI, já foi direto para casa. Que bênção. E graças a Deus, não precisou mais voltar para o hospital, tá firme e forte, né, Lorenzo? É isso aí, depois então, a gente vai colocar uma foto da sua família, isso, né, pessoal conhecer. Daqui a pouco a gente vai, eu pedi para ela mandar. Sua família linda. Mandar. E aí a Luísa tá em casa acompanhando, assistindo. Olha lá, a Luísa tá te assistindo, Lorenzo, olha só. A Luísa tem 2 meses agora. Meu Deus, que coisa mais linda. No final desse mês. Então essa é a nossa história, a história do Lorenzinho, que é o nosso milagre, né? Verdade. Ele é tímido assim, mas ele é assim em casa, ele é assim em todo lugar. E uma, assim, o irmão Wesley, o irmão já nasceu numa família cristã, né? Isso é muito importante, porque uma coisa assim que eu aprendi, é que é tão importante a gente criar os nossos filhos na casa do Senhor, na presença do Senhor, né? E hoje a gente vê, irmão, quantos frutos o irmão deu durante toda a sua vida, porque a gente não quer que os nossos filhos sejam ex-nada. Uhum. A gente quer que os nossos filhos cresçam na presença Sim, do Senhor, né? Exato. E aí imagina a alegria dos seus pais de te ver, né? De ver tantos frutos que você deu durante todos esses anos e agora tem sua família... O seu filho, que já é seu discípulo, está aqui. A gente vê que ele é mesmo discípulo. A gente vê ele nos trabalhos das crianças. A gente vê a diferença, porque até as crianças que estamos acompanhando, a criança que serve a Deus, que tem uma referência no lar, ela é diferente. Sim. Então, eu já tive a minha experiência de escola e a gente sabe que na turminha ali na escola, a gente sabe ver a diferença das crianças que servem a Deus e as que não servem, mesmo sendo criança. Então, é muito importante isso e ver aqui o fruto, né? Olha lá, tá saindo ali. Mas é a nossa... É aquilo que Deus nos orienta, né? A gente, e a gente vai aprendendo de pai para filho, né? Então, e sua família cresci, assim, é uma bênção, né? Eu cresci na escola dominical, aprendendo, um grupo infantil. Minha mãe foi professora de escola dominical e infantil muitos anos. E, então,
Então, aquilo para mim foi um caminho que eu fui trilhando. Então, hoje, e até hoje eu sou cobrado da minha mãe para ensinar eles da mesma forma que você foi ensinado, que deu tantos frutos, né? Então, estamos aqui. É uma bênção. Então, a gente vai chamar um intervalo, então, rapidinho, né? Eu quero chamar o Lorenzo para ele se despedir aqui, né, Lorenzo? Vem cá, dar tchau pro pessoal. Vem cá, dar tchau pro pessoal. Isso, vem aqui. Sei lá, dá tchau lá pro pessoal, ó. Isso. Manda um beijo pra Luiz e pra mamãe. Isso. Pra vovó, pra vovô. Manda beijo pra Alícia. Alícia tá assistindo o programa. Alícia, fala um beijo, Alícia. Fala um beijo. Beijo, Alícia. Ó, Deus abençoe, viu? E aí, depois a gente vai colocar uma foto da sua família pessoal te conhecer. Se o irmão quiser falar um pouquinho da doita dente. Vamos falar. Tá? Então, daqui a pouquinho a gente tá de volta. Então, vai ser um intervalo bem rapidinho. Olha lá, já tá, ó. Desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor. Sou o pastor Renato Maximiano. Olá, a paz do Senhor. Sou o diácono Lucas Gabriel. Queremos convidar a todos vocês para participar da programação Minha Igreja, Que Saudade. Todas as sextas-feiras, das 15h30 às 17h. Esperamos por vocês. Participem. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Fazer os recursos da reforma. Amém, amém. E agora a gente vai falar um pouquinho, vou dar agora, deixar aqui o irmão Wesley falar com as crianças. A gente precisa muito de referenciais. Eu sempre falo isso, masculino aqui para o Ministério Infantil. Sim. Né? É muito importante ter homens de Deus para que as nossas crianças se referenciem. E eu vou deixar o irmão falar um pouquinho, fala do Itabempe, né? É, a gente tem muito desejo da gente ter teologia kids para as crianças, porque as crianças precisam aprender também sobre Deus, sobre Jesus, sobre o Espírito Santo, sobre salvação, sobre pecado, né? Então a gente precisa também. Então, eu vou deixar o irmão falar e a hora que o irmão quiser entrar na reforma, fica à vontade. Agora com o irmão. Amém. Tá? Muito obrigado, irmão Simone. Para todas as crianças e os papais que nos acompanham, né? Mais uma vez a paz do Senhor, que Deus possa estar aí. No vosso lar, abençoando. Esse é um mês especial, que é o mês das crianças, né? E é muito especial para nós também, enquanto cristãos evangélicos, porque dia 31 de outubro nós comemoramos um aniversário muito especial, o aniversário da Reforma Protestante. E eu sei que esse nome Reforma Protestante é esquisito, né? O que será que significa isso, irmã? O que será? Reforma, alguma casa que quebrou? É, a gente imagina isso. É, o quarto de alguém, o que será que é isso? Então, eu vou explicar bem rápido para você, criança, entender o que é a Reforma Protestante e o porquê que esse mês é tão importante. Uhum. E para que você saiba que dia 31 de outubro, para nós, não é dia de bruxa nenhuma. Uhum. Não é dia de pegar abóbora, se vestir de bruxa, igual o mundo faz, igual alguns os americanos fazem, estão trazendo isso para o Brasil. Não, dia 31 de outubro é dia de nós glorificarmos a Deus, porque surgiu um herói. Ah, um herói, eu vou falar para as crianças sobre um herói. Esse herói não tinha capa, esse herói ele tinha apenas um livro, que era a Bíblia, e ele também tinha o poder de escrever, com dois poderes, né? Com duas armas, que era a caneta e o livro. Ele revolucionou a história. Uau. E veja só, não apenas a história da igreja, mas também a história da educação, tia Simone. Uhum. Né? Por causa deste herói, hoje nós podemos frequentar a escola. Olha que interessante isso. Por causa desse herói, hoje nós podemos aprender a ler.
aprender a escrever. Então eu vou falar um pouco sobre um herói chamado Martinho Lutero. Uhum. Eu vou pedir para o Gerson colocar aqui a foto desse herói para a criançada saber quem foi. Legal. Esse herói. Põe para nós, Gerson, a foto. Super-herói Martinho Muito Lutero. Muito legal. Né? Ele até tem uma capa ali, tá vendo? Uhum. Esse aí é o herói Martinho Lutero. Legal. Que foi quem começou ou deu continuidade, alguns precursores, alguns homens vieram antes dele para começar esse projeto. Só que esse aí foi aquele herói que apareceu e disse, olha, a partir de hoje nós vamos fazer assim. Uhum. Então esse é o Martinho Lutero. E eu vou contar um pouquinho dessa história, Tia Simone, para as crianças e para os pais das crianças também que ainda não conhecem a história desse super-herói. E deixa eu dar uma informação bem bacaninha. Nós colocamos aqui na descrição desse vídeo de hoje um curta-metragem da Reforma Protestante em Playmobil. Ah, que legal! Nós estamos colocando um curta-metragem de 4 minutos para que as crianças aprendam. Ótimo. Através de desenhos com os bonequinhos. Legal, muito bom. Sobre a história da Reforma Protestante. E eu fui pesquisar, Tia Simone. Esse boneco do Martinho Lutero foi lançado pela Playmobil em 2017. Nossa. A senhora acredita que foi o boneco mais vendido da história da Playmobil? Não sabia. Em 2 meses venderam-se 500 mil de Nossa. Bonecos. Nossa, será que ainda acha para vender? Ele, hoje você encontra pela internet. Olha! Na Alemanha foi recorde de vendas. Que eles legal. Lançaram em 2017. Muito legal, eu vou querer se tiver. Em 48 horas, eles que venderam legal. O primeiro lote de 35 mil bonecos assim... Rápido, voou. Muito bom. Pra gente ver como é importante disso. A história desse herói. Olha só. Como é importante a história desse herói. Então, esse é o Martinho Lutero. Que legal, tá aí muito bacana. A foto do Lutero pra vocês. É igualzinho, tá, gente? É igualzinho. Olha. Você que tá vendo ele agora, em 1517 ele tinha essa mesma carinha, esse chapéuzinho, esse cabelinho. Legal. Então, aí é pra vocês conhecerem Martinho Lutero. Agora, por que que o Lutero apareceu, Tia Simone? O Lutero, ele era um menino que vivia numa época onde havia algumas coisas muito erradas, sabia? É. O Martinho Lutero, ele era uma criança que sentia muito culpado de tudo. Uhum. Sabe aquela criança triste, infeliz, que não se sente importante? Uhum. Sabe aquela criança que acha que não tem valor, que acha que ela não sabe fazer nada direito? Uhum. Eu acho que a senhora deve conhecer alguma criança que sente assim. Sim. Existem muitas crianças. Eu vou te contar de alguém que se sentia assim e virou um herói. Para você saber que qualquer criança na presença de Deus, Deus pode transformar ela ou ele em um herói. Glória a Deus. E fazer algo muito importante para a história. O Martinho Lutero era uma criança muito triste, porque ele sentia muita culpa. Ele se sentia alguém que não tinha valor, alguém que estava sempre errado perante Deus. Uhum. Ele achava que o Papai do Céu não amava ele, porque ele dizia, olha, eu não faço nada de importante, uhum. eu não faço nada de bom, tudo que eu faço é errado, então o Papai do Céu não me ama. Era isso que o Martinho Lutero, que o Lutero sentia. E aconteceu um dia, Tia Simone, que o Lutero cresceu e foi para a escola. E ele estava estudando, a família dele queria que ele fosse um grande advogado. Uhum. Ele estudava direito, então eles queriam que ele fosse um grande advogado. Só que um dia o Martinho Lutero saiu da escola e foi visitar os pais. E naquela viagem, uma grande tempestade, Tia Simone, grande tempestade apareceu e começou os trovões, os raios, Nossa. A chuva muito forte. E aí o Lutero ficou com medo, porque ele era uma criança que tinha muito medo. Uhum. Ele, além de ser uma criança que não se sentia importante para o Papai do Céu, ele era muito medroso. Olha. Ele ficou com muito medo de morrer naquela tempestade. Meu Deus. E aí ele gritou e disse, olha, se eu for salvo dessa tempestade, eu vou deixar tudo que eu faço e eu vou me dedicar a estudar a palavra de Deus. Meu Deus, fez um voto. Né? Ele votou. Olha. E sabe o que aconteceu, Tia Simone? Não aconteceu nada de mal com ele. Meu Deus. Ele conseguiu atravessar a tempestade, o raio caiu de um lado, como diz o Salmo. Uhum. O 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita e não serás atingido. Meu Deus. Olha, o raio caiu de um lado, outro raio caiu do outro e não aconteceu nada de ruim com Martinho Lutero. Ele foi protegido, né? Ele foi protegido. E aí o que aconteceu com ele, criança? Quando ele chegou em casa são e salvo, ele disse, eu preciso cumprir o que eu prometi para o Papai do Céu. Eu sou uma criança que preciso cumprir. E aí o que ele fez? Ele começou a estudar a palavra de Deus. Nossa. Ele foi para um colégio que as pessoas estudavam a palavra de Deus todos os dias. Uhum. E aí ele virou
um estudioso da palavra de Deus. Que lindo! E quando ele começou a estudar a palavra de Deus, tia Simone, ele começou a perceber algumas coisas erradas. Porque a senhora sabe que quando a gente lê a palavra, ou quando a gente ainda não sabe ler, mas escuta a palavra, a gente começa a perceber que existem algumas coisas erradas que a gente precisa mudar. É verdade. E o Martim Lutero, ele começou a ler a Bíblia e ele falou, poxa, Deus me ama muito. Porque Lutero não se sentia uma criança importante, mas aí ele descobriu que o Papai do Céu enviou o seu filho para morrer no lugar dele, para trazer salvação para ele. E ele disse, eu sou importante. Olha como eu sou importante, o próprio Deus me ama tanto que mandou o filho dele no meu lugar, para que hoje eu pudesse ser feliz. Então aquilo mexeu com Lutero, ele falou, eu preciso continuar estudando mais. Quando ele estudou mais, tia Simone, ele percebeu que existiam algumas coisas erradas na igreja que ele estava. Porque eu vou te explicar algumas coisas. Tia Simone, você consegue imaginar uma igreja que não tem escola dominical? Ah, não, não consigo. Consegue imaginar uma igreja que não pode fazer isso que a senhora faz aqui? É muito difícil. É difícil, né? Consegue imaginar uma igreja que as pessoas têm que fazer alguma coisa, pagar alguma penitência, pagar algum castigo para dizer, olha, você vai ficar de castigo na igreja? Você consegue imaginar isso? Não dá para imaginar, não dá é para imaginar isso, né? Dá para imaginar alguém falar assim, ó, você vai ficar de castigo porque para Jesus te amar você precisa ficar de castigo. Nossa, não dá para imaginar. Para você ir para o céu você precisa ficar de castigo. A senhora acha que... Existe? Será que existe alguma igreja assim, tia Simone? Eu espero que não. Mas a igreja de Lutero era assim. Nossa. Acredita? Acredito. A igreja de Lutero, crianças, era uma igreja muito ruim. Uma igreja que as pessoas, elas faziam muito mal para as outras pessoas. As pessoas, tia Simone, eram proibidas de ler a Bíblia. Nossa. Não podia, os pais não podiam contar historinha, ler a Bíblia, como a gente faz. Meu Deus. À noite, todas as noites. As crianças não sabiam orar. E o Lutero começou a... Como estava tudo errado aquilo. Aí o Lutero disse, isso não está certo. Sabe o que o Lutero fez, tia Simone? Ele pegou a Bíblia, que era feita numa linguagem que ninguém entendia, que as pessoas não entendiam, só quem entendia eram aqueles que trabalhavam com a Bíblia, e traduziu a Bíblia para a linguagem que as crianças entendiam. Olha só. Ele fez uma Bíblia para que as crianças pudessem ler. Meu Deus. Do pequeno ao mais velho, todos poderiam ler a Bíblia. E aí o Lutero disse, não pode ser assim, as pessoas precisam ter acesso à Bíblia, as pessoas precisam ter uma escola para aprender a ler. E aí o Lutero começou a dizer, olha, nós precisamos ensinar a palavra de Deus para as crianças. E aquilo, tia Simone, mexeu com muita gente, porque existia muita gente malvada que não queria que as crianças aprendessem a palavra de Deus. Você não acredita que tem gente tão malvada assim? Meu Deus, misericórdia. Muitas crianças não podiam porque existiam pessoas malvadas que não deixavam as crianças ler a Bíblia. Mas aí o Lutero, o nosso herói Lutero, disse, não, assim não. As crianças precisam aprender a Bíblia. As crianças precisam aprender a ler a Bíblia. Com isso, as pessoas ficaram, algumas pessoas malvadas, tia Simone, ficou muito bravo com Lutero. Ficaram muito chateados e disseram, Lutero, você não pode pregar isso. Aí mandaram uma carta para Lutero, proibindo ele de pregar. Sabe o que ele fez com a carta, tia Simone? Queimou. Nossa, ele corajoso. Colocou no fogo e ele disse, aqui não, porque eu vou proteger as crianças. Nossa, e ele não deixou que fosse proibido a leitura da Bíblia. Exatamente. E aí, tia Simone, ele pegou e escreveu 95 ideias. Nossa. Sabe aquela ideia que a gente tem assim, fala, olha, isso aqui é importante. Ele escreveu 95 ideias, sabe por quê? Porque aquelas pessoas malvadas diziam que para a pessoa ser salva, ela tinha que cumprir um monte de coisa e apenas uma pessoa, o chefe daquela igreja, é que tinha direito de dizer quem pode ser salvo e quem não pode ser salvo. Você acredita nisso? Meu Deus. É. Eles diziam, olha, só se você agradar fulano, só se você agradar o chefe aqui, que chamavam de leão, outro tinha alguns nomes, e aí, só se você agradar ele, você vai ser salvo. O Lutero leu a Bíblia e disse, não, está errado isso. Porque Jesus Cristo morreu por nós.
Ele perdoou os nossos pecados. Sabe aquele coração que a gente vê nas ministrações que vocês fazem, tia? Que aquele coração surge e de repente começa a ser limpo. É, então, Jesus Cristo, ele morreu para que o nosso coração pudesse ser limpo. Então, a gente não precisa de outra pessoa para dizer se vamos ser ou não vamos ser salvos. Quem nos salva é Cristo. Jesus. E aí, o Lutero disse, olha, somente Cristo é quem pode salvar. Ele disse, ninguém mais pode salvar, senão Jesus Cristo. Ele arrumou briga. Ele arrumou muita briga. E aí ele disse, somente Jesus Cristo. Então, criança, se você estiver me assistindo agora, você que está me assistindo, repita comigo assim, ó, somente Jesus Cristo pode me salvar. É isso aí. Foi isso que Lutero nos ensinou. Aí o Lutero disse, olha, tá errado isso também de ter que ficar de castigo para ser salvo. Né? Corajoso. Tá errado isso de ficar de castigo para ser salvo. Como é que a gente faz para ser salvo e para ir para o céu? Fé e obedecer à palavra de Deus. E aí ele disse, somente a fé é quem pode nos salvar. Ele disse também, tia Simone, somente a graça. Porque assim, só a graça de Deus. E o que é a graça de Deus? Aquilo que Cristo trouxe a nós, a oportunidade de salvação, sem que você mereça ou sem que eu mereça. A partir da graça, todas as crianças, tia Simone, que não se sentem importantes, que acham que não tem valor, a partir da graça, a graça faz com que todas as crianças sejam importantes. Todas as crianças sejam amadas por Deus. Vejam só, crianças, Deus enviou o seu filhinho, o seu filho, a sua criança, aquele que ele tinha de melhor, porque você é importante para ele. Então, através da graça, ele te salvou. Então, tia Simone, o Lutero começou a pregar sobre isso. Ele começou a ensinar, olha, as crianças precisam ler a palavra, porque eles precisam aprender que somente Jesus Cristo é a salvação, que apenas através da fé nós somos salvos, apenas a graça, que é o amor de Deus para conosco. E aí o Lutero começou a ensinar essas coisas. E sabe o que o Lutero ensinou também? Olha, somente a Deus a glória. E aí há uma palavra muito bonita, criança, que chama assim, só lhe deu glória, ou somente a Deus a glória. Sabe por quê? Porque as pessoas, tia Simone, estavam adorando muitas coisas, estavam venerando muitas coisas, mas naquele momento Lutero falou, olha, nós só somos salvos por Jesus Cristo, então só Ele que a gente deve adorar. Foi aí, tia Simone, que começou a mexer com tudo. Porque aquelas pessoas malvadas não queriam acreditar naquilo. Mas sabe o que aconteceu? As pessoas começaram a gostar. Nossa. Aquelas pessoas que antes não podiam ler a Bíblia, queriam ler a Bíblia. Porque a palavra de Deus é maravilhosa. Ela é maravilhosa. Quando a gente recebe, ela é maravilhosa. Quando a gente ouve, vocês, crianças, que ouvem uma historinha da Bíblia, você quer ouvir uma segunda. O Lorenzo, que estava aqui conosco, tia Simone, toda noite ele quer que eu conte uma historinha da Bíblia para ele. Muito bom. E eu tenho certeza que você, criança, se você ainda não ouve, pede para o seu papai, pede para sua mamãe, pede para o adulto que cuida de você, aquele que protege você, aquele que ora junto com você, pede para ele toda noite te contar uma historinha. Porque você vai aprender as maravilhas que o Senhor Deus faz na nossa vida. Igual Martinho Lutero aprendeu. Ele aprendeu porque ele achava que ele era uma criança que não tinha valor. Ele achava que ele era uma criança que não era importante para Deus. Mas quando ele leu a Bíblia, tia Simone, quando ele ouviu as historinhas da Bíblia, ele entendeu o quão importante ele era. Ele tinha valor, exatamente. Né? Então, o Lutero, ele é alguém que agora tá recebendo essa revelação. Ele sabe que ele é muito importante para Deus, né? Que somente a fé, somente através de Cristo. E aí ele vai dizer também que somente a graça e somente as escrituras. Somente as escrituras, porque são as escrituras. E quando a gente fala de escrituras, crianças, a gente está falando da Bíblia, né? Do nosso livro, o maior livro de histórias que existe. Não existe, a Simone, nenhum outro livro de histórias tão importantes como a Bíblia. Então, ó, crianças, o Martinho Lutero, ele com a sua arma para poder desafiar o império, aqueles que lutavam contra a igreja, aqueles que não queriam que você aprendesse a ler, aqueles que não queriam que você ouvisse as historinhas, ele criou essas cinco princípios, esses cinco princípios. Ó, somente a fé é quem nos salva. Somente Cristo
Somente Jesus Cristo é a nossa salvação. Nós somos salvos somente pela graça. Somente as Escrituras ou somente a Bíblia é quem conduz ou quem nos conduz à salvação, quem nos ensina. E, por último, somente a Deus a glória. Que legal. Glória a Deus por glória isso. Glória a Deus, né, por isso. Então, que lindo. Esta foi a reforma de Martinho Lutero. Martinho Lutero foi perseguido, tia Simone. Uhum. Martinho Lutero foi condenado. Mas aí algumas pessoas muito bondosas esconderam Martinho Lutero num castelo. Legal. E aí lá ele pôde traduzir o Novo Testamento. Meu Deus. As historinhas que a gente conhece de Jesus, Martinho Lutero traduziu para nós. Antes a gente não podia saber das historinhas de Jesus, agora a gente pode conhecer as historinhas de Jesus. E por isso nós sabemos que Jesus disse, vinde a mim as criancinhas. Uhum. Olha só, Martinho Lutero, esse herói que nós estamos contando hoje, foi quem nos abençoou com a tradução da Bíblia para que todo o povo pudesse conhecer Jesus. Sabe o que aconteceu? Nós conhecemos o texto bíblico que diz que conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. É, quando o povo teve acesso à Bíblia, eles puderam ouvir a Bíblia no idioma que eles conheciam, eles começaram a saber aquilo que era certo e aquilo que era errado. Então, o Lutero lutou com isso, e ele, na Alemanha, tia Simone, começou um projeto que hoje nós temos em todos os lugares, e aqui no Brasil também, que é o projeto das escolas públicas. Ah. O Lutero, ele defendeu a ideia de que todo ser humano, toda a população, todo o povo precisa e tem o direito, e é obrigação do governo dar a educação para o seu povo. O Lutero defendia dois tipos de educação. Educação familiar, e na família o Lutero dizia que na família é necessário ensinar a moral, aquilo que é certo, aquilo que é errado, que na família é necessário que se ensine a palavra de Deus, que na família é necessário que se ensine os princípios cristãos. Uhum. E na escola? Na escola é necessário que se ensine as ferramentas para a criança aprender a ler, aprender a fazer conta, aprender a ser alguém estudioso. Uhum. Porque sabe, tia Simone, antes do Lutero, apenas as pessoas que tinham muito dinheiro podiam estudar. Nossa. Só quem tinha muito dinheiro podia estudar. Mas Lutero disse não. Todo mundo, todas as crianças, mesmo quem não tem uma casa muito luxuosa, mesmo quem não tem um carro, mas tem direito a estudar. E por causa disso, tia Simone, eu fui aluno da escola pública e agradeço a Deus pela vida também do Lutero, que brigou para que nós pudéssemos ter um estudo, ter um ensino. Então veja bem, como é tão importante a reforma protestante, não foi apenas uma reforma para a igreja, mas foi uma reforma para o mundo, para a área da educação, pra educação também. Muito. Esse é o nosso herói. Cadê o nosso herói, Gerson? Põe aí na tela de novo para nós. Eu sempre quis falar isso, tia Simone. Olha. Põe na tela. Então... Tá vendo? Isso, ela realiza o sonho. Me dá imagens aí, irmão Gerson. Põe na tela. Vamos ver nosso herói. Nosso herói. Daqui a pouco aparece aí. Eu já gostava muito da história do Martinho Lutero. Agora mais ainda, que eu conheci mais coisas ainda, porque... Eu li a história dele no livro Heróis da Fé. Só que é bem resumido, exatamente, né, Lá? Exatamente. Muito interessante. Olha lá, o nosso irmão Gerson já vem aí saltando pelas montanhas para poder colocar na imagem aí para você na tela a foto do nosso herói. Grave isso, bem e depois, aí. E depois você conseguiu a foto da sua família também para a gente... Deixa eu ver se mandaram para mim aqui, tia Simone. Eu acho que... Vamos colocar também a foto da sua família. Olha lá, que lindo o nosso herói, ó. Muito interessante, achei muito interessante essa linda essa história de Martinho Lutero. E a pessoa que tinha que vir falar sobre isso era o irmão Wesley mesmo. Tenho certeza que ele falou com muita clareza para as crianças. Aprenderam, os pais também acredito que aprenderam, talvez eles não soubessem. E é interessante, né? Porque assim, são histórias que os pais podem contar para os filhos, exatamente, né? Sim, exatamente. É, eu sei que é interessante, às vezes, a gente mesclar, dependendo do tipo de literatura, às vezes, secular. Mas assim, a gente tem tanta coisa boa para ensinar para os nossos filhos, né? Sim. Dentro das escrituras e também a história da igreja. É. Né? Nós temos muita coisa. Eu mandei pro Gerson, para ele colocar, depois a foto da família lá. A foto da família do irmão Wesley, a irmã Nathalie. Aí, olha que linda essa família, gente. Que Deus continue abençoando essa família. A Nathalie, que é linda. A gente brinca, eu e a Edna, né? Ela fala que ela é a nossa Barbie, que ela é linda. E o Lorenzo, olha que criança maravilhosa. A Luísa, que Deus continue abençoando São essa família. São dois milagres ali. É, dois milagres.
E toda a família do irmão Wesley, tem uma família abençoada, amém, né? Pai, a mãe, os tios, né? Pastor Daniel, irmã Valmira, que a gente ama muito. Deus continue abençoando vocês. Então, esse é o nosso herói de hoje, tia Simone. Muito bom. É o nosso herói Martinho Lutero. Então, fica a recomendação para os pais. Isso. E aí é uma dica, né? Uhum. Agora deixa eu fazer um merchan do próximo programa que já vem logo em seguida, isso, né? Isso mesmo. É o ETADEMP, a Escola Teológica das Assembleias de Deus no Estado de Perus. O ETADEMP, eu sou mais novo que o ETADEMP. Olha. Eu sou de 87, o ETADEMP começou em 85. ETADEMP, ETADEMP é de 1985, olha, trazendo um conteúdo especial. E o ETADEMP cada vez mais vem evoluindo, vem trazendo muita coisa. E aí a gente também está fazendo essa parceria. Tia Simone, eu acredito que, Deus vai nos prosperar para termos aí um curso de capacitação do Ministério Infantil, amém, que o CEDI, é um curso que a irmã Simone ministra com a sua equipe de forma tão especial. Eu sou testemunha já há alguns anos, até sou sempre muito honrado por participar da cerimônia de, verdade, de colação verdade, de grau, né? Verdade. E também agora no ETADEMP a gente tem essa abertura para que possamos agregar novos conhecimentos. Amém. E o CEDI é um desses que a gente, amém, vai estamos também juntos aí fazer na obra juntos. Do Senhor. E tem muitos pedidos aí para Teologia Kids, né? Olha, então, isso. Essa é uma forma que nós fizemos aqui hoje, tia Simone, de fazer, amém, Teologia Kids. Isso, isso. É a história mesmo da igreja, isso, de forma, exato, que a criança possa entender. Entender. Então, você, criança, que gostou desse vídeo aí, põe seu comentário, pede isso papai, para mamãe. Se você tiver dúvida, mande dúvida. A tia Simone está sempre acompanhando nas redes sociais as perguntas, isso, né? Respondendo. Então, nós estamos aqui. E fale para o papai e para a mamãe assistir. Logo depois, acabando esse programa, a gente já está pronto aqui para começar um novo programa, o programa do ETADEMP. E eu tenho certeza que vai ser bom para todo mundo é na família. É isso mesmo. E é muito bom a gente aprender teologia. Eu fiz teologia, ETADEMP mesmo. E eu lembro nossas aulas ali no SERPA, já faz algum tempinho que eu fiz. O professor, o Jorgão, na época, o Clemente também, sim, dava aula. Meu Deus, a gente saía ali, eu ficava assim, meu Deus, eu ficava de boca aberta. Como que eles sabem isso? Então, tem, é muito bom. E tem dias, tia Simone, pode voltar para a principal aqui, por favor, Gerson. Tem dias, tia Simone, que nós estamos gravando o programa, ou nós estamos fazendo o programa, e quando o Wilson, né, o professor Wilson, começa a ministrar aula, tem dias que a gente sente uma graça tão gostosa no programa. Bom. Eu não sei o que acontece com quem está do lado de lá. A gente sente também. Né? Mas a gente que está aqui, já teve vezes da gente sair daqui e alguém está chorando. Meu Deus. Né? Então, é muito bom. Como impacta, né? É impactante a palavra de Deus, então, é o estudo da palavra de Deus. Então, e a gente quer isso para as nossas crianças. Com porque certeza. Eles precisam, por isso que a gente quer ter a Teologia Kids. Uhum. Porque a gente quer que o que os adultos sintam, as crianças também. Porque, assim, no tempo que nós estamos vivendo, as crianças precisam experimentar isso. Sim. Porque a gente tem certeza que o que vai garantir as crianças permanecer, ser forte lá fora, é justamente essa presença, esse, exatamente, conhecimento de Deus, para eles conseguirem lá fora combater, uhum, tudo que tem vindo contra eles. E eu posso deixar um versículo para encerrar? Com toda certeza. Tia Simone, eu quero deixar para todas as crianças, no livro de Romanos, no capítulo 1, e o versículo 16 e 17, que diz assim, olha, porque eu não tenho vergonha do evangelho, ou porque eu não tenho vergonha de ser crente, vou falar a Bíblia na linguagem das crianças, porque eu não tenho vergonha de ser crente, porque ser cristão ou ser crente é ter poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego, ou seja, é para todo mundo. Então você, criança, que gosta de assistir desenho animado, que gosta de ver super-herói, ter poder, deixa eu te dizer uma coisa. Existe um poder que o Homem de Ferro não tem, existe um poder que o Homem-Aranha não tem, existe um poder que o Superman não tem. É o poder de Deus. E você que é uma criança que serve a Deus, que obedece o papai e a mamãe, que gosta das historinhas, esse poder está em você. É o poder da oração. Tudo que você pedir orando, crendo, você pode receber. É o poder da oração. E o versículo 17 diz, visto que a justiça de Deus se revela no evangelho de fé em fé. Como está escrito? O justo viverá da fé. Ou pela fé, ou por fé. Então, criança, esse é o poder de Deus para a sua vida. É o poder da fé. É só você crer. E nós agradecemos a Deus pela vida de Lutero, que através dele lutou, e hoje nós podemos ter essa igreja que a gente tanto ama, com escola dominical, com grupo de irmãs, com grupo de criança, você tem salinha das crianças, antes não podia ter nada disso, mas Lutero lutou para que você pudesse ser uma criança feliz,
na presença do Senhor. Glória a Deus. Obrigado, tia Simone. Irmão Wesley, muito obrigado por ter vindo, aceitado o desafio aí, foi uma bênção. Foi. Foi muito claro o jeito que o irmão falou aqui. Amém. Pra gente, ficou claro que a gente aprendeu, entendeu. Eu já memorizei que é a história de Lutero, viu? Deus abençoe, agradece. Amém. A Nathalie, tá? O Lourenço também, que já foi, sim, né? Então, Deus abençoe. E, claro, a gente, assim, se Deus permitir, a gente vai ter outros desafios aqui. Amém. Pra mim é um e aí privilégio. A gente quer, assim, juntar, unir. A gente fala que juntos somos mais fortes, sim, né? Com certeza. Então, unir aí o pessoal da teologia, os pastores, todo mundo, porque aqui aí a obra cresce, né? E as crianças também têm a oportunidade de poder ouvir os irmãos também. Amém, né? Maravilha. E aprender bem mais. Para então, nós é um privilégio. Deus abençoe grandemente. Vamos agradecer, então, as crianças, vamos, os pais, sim, famílias. E não esquece que depois do AD Perus Kids tem... Etademp. Isso aí, não perde, que é uma bênção. Divulga, porque eu falo, eu conheço o irmão Wesley já há algum tempo, é da nossa regional também, é uma bênção. O Wilson também eu conheço há um tempo. É pessoas assim que você ouve. Eu falo pro meu esposo assim, eu falo assim, meu Deus, o Ministério de Perus, a gente tem, assim, uma joia preciosa, né? Que é uns irmãos que é uma bênção, que ensina com muita unção de Deus. Então, não perde o Etadem, quem não fez ainda, né, irmão Wesley, também, né? A oportunidade de fazer. Tem oportunidade de fazer, tem online, né? Exato. Também, pessoal que não fez ainda teologia. A gente incentiva muitos líderes de Ministério Infantil que não fez. Uma das primeiras coisas, quando o Senhor me chamou pro Ministério Infantil, eu entendi que eu tinha necessidade de aprender. Uhum. Para poder ensinar as crianças. Como que eu ia dar aula na escola dominical? E tia Simone, eu vou fazer um desafio aqui. Tá, pode fazer. Vou dar um presente para quem está nos assistindo. Glória a Deus. Tá? Quem estiver nos assistindo agora, tá na TV, pelos Kids, daqui a pouco tem o programa do Etademp, você fica ligadinho, assiste. Olha. O programa do Etademp, lá a gente passa o número de contato do Etademp, você vai mandar uma mensagem dizendo, eu assisti a TV pelos Kids, né? Isso. A TV pelos Kids, com o professor Wesley, e quero concorrer a um módulo de História da Igreja online. Então, você que mandar uma mensagem dizendo, olha, eu assisti o programa e o professor Wesley disse para eu mandar uma mensagem, eu quero concorrer a um módulo. Nós vamos sortear, tia Simone, nós vamos sortear durante a semana um módulo de teologia online, totalmente online. A pessoa vai ganhar o acesso e vai cursar o módulo de História da Igreja. Glória a Deus. Como nós estamos aí no mês da Reforma, Bom. Eu quero dar um presente para os telespectadores. Uhul. Aí, para os internautas que acompanham o programa infantil. Então, Amém. É só acompanhar, terminou esse programa, vai iniciar o Etademp, você assiste o Etademp, lá vai ter um número de contato do Etademp, presta bem atenção, manda o WhatsApp lá dizendo, olha, eu acompanhei, eu quero concorrer ao sorteio do módulo de História da Igreja, do nível... Amém. Básico. Deus abençoe. De muito obrigado por esse presente. Amém. Então, as irmãs aí, o pessoal que está nos acompanhando, você que não fez ainda o curso de teologia, faça. Líderes de ministério infantil precisa fazer teologia. Você que ensina a criança, precisa. Porque imagina você chegar na sala de criança, você não saber nem falar sobre Deus, sobre o Espírito Santo, não saber da reforma. Quem é o grande herói da reforma, exatamente, né? Então... Todos vocês são desafiados aí, tá? Então, eu quero já agradecer mais uma vez o irmão Wesley, agradecer vocês por mais essa manhã, por abrir a porta da sua casa, nos permitir entrar aí dentro do seu lar. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério de Perus. CNPJ 63098552-1000 contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus.
desde 1947, abençoando o Brasil.